seguindo os procedimentos da culpabilidade, terceiro substrato, imputabilidade, que é o primeiro dos três substratos da culpabilidade. Impuex, imputabilidade, potencial, consciência dos fatos e exigibilidade de conduta diversa. Vamos falar da imputabilidade. Aqui no Brasil foi adotado o modelo biopsicológico. Biopsicológico, ou seja, bio, idade, mais doença mental. Claro, né, nós veremos as doenças mentais que poderão incapacitar aí e, né, tornar culpável ou não o crime, ou a conduta do agente. E psicológico, né, que durante a execução do ilícito, a tipicidade, era inteiramente incapaz de entender o caráter ilícito. Tá? Então, a imputabilidade é o que foi adotado aí, é o biopsicológico. Tá? No caso, temos aí como um exemplo de problemas que acarretariam, né, nesse substrato de imputabilidade, né? Eu chamo de substrato também porque aqui é o terceiro substrato e este é o substrato da culpabilidade, tá, ok? Que incorreria em uma isenção de pena, tá? Vai depender da situação. Mas, por exemplo, um alcoólatra, por patologia, patos, doença, né? Patologia, né? Então, por motivo fortuito e força maior, né? Força maior da doença, motivo fortuito, ele, né, se estiver completamente embriagado, ele será isento de pena por este motivo fortuito de patologia, né, de alcoolismo. Tá? Outro caso que vai dar isenção de pena, que a pessoa não vai preencher o requisito de culpabilidade, pois ela não vai ser imputável, pois a questão psicológica dela também estará abalada neste exemplo, que a mulher toma medicamentos controlados. Controlados. Mas é por alguma coisa, motivo maior, motivo fortuito, os remédios dela são trocados e ela acaba tomando outro que deixa ela revoltada, alguma coisa, e ela vai lá e mata alguém. Né? E por perícia, por análise de substâncias no organismo dela, é provável que ela ingeriu medicamento errado. Tá? Então, neste caso, ela também estará isenta de
pena, ok? Mesma situação de doença mental. Para ter total isenção de pena, a pessoa, segundo o artigo 26, né, que eu já falei no vídeo anterior, artigo 26, o CP fala que a pessoa tem que estar inteiramente consciente do fato de não ser retardada, né, no momento que está acontecendo o fato, o deficiente mental completamente, né, que vai influenciar diretamente no que está acontecendo, no fato ali ilícito, típico, criminal. Se a pessoa tem um problema de convulsão e, porventura, ela matou alguém e ela vai alegar que matou alguém porque ela tem problemas de convulsão. Isso não acarreta em isenção de pena, pois convulsão, né, você não tem problemas psicológicos que acarretem um problema de distúrbio emocional que vai fazer com que você mate alguém por causa desses problemas de ataques epiléticos que acabei de narrar aí, entende? Então isso não dá isenção de pena. O que dá isenção de pena é uma pessoa totalmente retardada mental que não sabe o caráter, né, de algo, se realmente é lícito ou ilícito. Tá? Através de perícia é provado se a pessoa realmente é retardada mental ou não. Né? Se for parcialmente retardada mental, será atenuada a pena de um terço. Né? Será atenuada a pena até um terço. Se ela for retardada mental, parcialmente retardada mental. Então, isso aí será analisado. Então, o requisito de imputabilidade, a pessoa tem que cumprir integralmente o biopsicológico para ser inteiramente culpável do que está acontecendo, para ela preencher o requisito da culpabilidade. Tá? Se ela percorreu todos esses itens e na culpabilidade ela teve este problema de alcoolemia, provado que é uma doença patológica, tá? Mas lembrando que a embriaguez voluntária não dá isenção de pena, tá? Se for uma embriaguez pré-ordenada, ainda agrava a pena. Ah, vou beber para matar minha mulher. Vou beber. Estou agravando, é pré-ordenado, tá, ok?